já entra e faz a saudação a seu veredito, tem outra banda de congo que fica esperando na porta. É da onde? Qual cidade? Nós estamos de Minas, Belo Horizonte. De Belo Horizonte? Bairro Jatobá. Bairro Jatobá, Belo Horizonte, né? Maravilha. Estão aguardando aí para saudar. E aqui a banda de coco está fazendo a saudação, é de Araxá. Olha lá.